Bem-vindos a mais um vídeo. Recebi dois comentários recentemente, um agradecendo, onde eu falava para você não se desesperar se um jogo não funcionasse. Você colocou lá os ROMs, muitos estão funcionando, alguns não funcionam. Ao invés de você ficar batendo cabeça, baixar o jogo, colocar ele de novo ali no seu Raspberry Pi, no seu Orange Pi, você apenas tente trocar por algum emulador que já esteja instalado aí na sua plataforma. Ou você, na própria plataforma, vai lá e instala. Um outro comentário foi sobre ele ter aí uma versão, quando ele jogava em uma versão mais antiga do sistema, né, por exemplo, Retropie, no caso dele foi o Recalbox 4, e ele passou para o 7 e as coisas não estão funcionando, né, os jogos não estão funcionando, está lento, está aparecendo um trovãozinho ali no canto superior direito. São duas coisas bem comuns de acontecerem, principalmente quando vai evoluindo o sistema. Eles vão colocando aí novos emuladores para pacotes de ROMs mais novos. O que a gente está acostumado, eu, por exemplo, aqui, para as versões mais antigas do Raspberry Pi, do Retro Orange Pi, por exemplo, o MAME, você usar aí o ROM 7 078, tá? Que é o que tinha a maior compatibilidade. Mas conforme eles foram atualizando aí com novos emuladores, isso tem mudado um pouco. Então aí fica o seu critério, baixar aí novos pacotes ou você reinstala o emulador mais antigo. Aqui no caso, aqui eu estou fazendo os testes com o Raspberry Pi 3. Eu estou aqui com... Vamos ver aqui. X-Men vs Street Fighter. Nessa versão aqui do Retropie, que é a última, é o Retropie Buster. Olha lá, pode ver. Está lá FB Neo, que é o mais novo, viu? Não roda. O outro que vem instalado é o FB Neo CD. Neo CD. Aí o que eu fiz? Eu fui lá em Retropie Setup, Manage Packages, e instalei o Final Burn Alpha 2002. Se você não quiser mudar ele para ser o emulador geral, você pode escolher aqui, né? Lá. Select Emulator for ROM. Então eu vou deixar aqui no Alpha. Vamos ver se vai rodar. Dei o launch. Ó, foi. Caso o seu ROM 7 seja mais antigo, você já pode deixar o Final Burn Alpha 2012 como o emulador favorito, né? O default ali, o que vai ser usado sempre. Aí. Rodando aí certinho. Outro jogo ali que eu tenho da lista, o Alien vs Predador, foi a mesma coisa. Ali que eu vi que, opa, vou ter problema aqui com esse Final Burn Neo, né? Mas é simples de resolver. Você instala o outro emulador, porque acontece, voltando aqui, ó, se a gente for aqui no Retropie, Retropie Setup. Bom, aí aqui dentro do Retropie Setup, nós vamos em Manage Packages, Optional Packages, aí vai ter aqui vários emuladores que você pode estar instalando. Coisas mais antigas, coisas não muito usadas. Vamos tentar o Raycast. Aqui você pode escolher as duas opções. Aqui o pré-compilado, mesmo assim ele precisa da internet, tá? E From Source, talvez ele busque lá dos criadores do Raycast, sinceramente não sei. Então, vamos aqui no pré-compilado aí. Ele está baixando e já está fazendo a instalação. Então, essa é uma das alternativas que você tem aí. Ou você baixa um ROM 7 compatível, aí você tem que vai dar um DuckDuckGo, tá? Nada de Google, vamos de DuckDuckGo.
coloca lá, ROM 7 para MAME. Aí você vê qual, por exemplo, aqui, no caso, eu estava citando o FB, o Final Burn New. Coloca ROM 7 para o Final Burn New. Aí ele vai falar, ó, o ideal é que você baixe esse. E você vai atrás. Mas caso você tenha aí, já como eu tenho aí há mais tempo, então a saída é instalar, caso não esteja instalado, é instalar aí um emulador mais antigo para que ele leia os seus jogos. Aqui testando 64, iniciei o jogo, não vi qual era o emulador, e vocês vão ver aí que esse não é um emulador que vai rodar bem aqui o Nintendo 64, que já é difícil de emular, né? O 64 tem sempre vários emuladores instalados porque a gente tem a opção de rodar com textura HD. Eu pessoalmente prefiro jogar mais com a cara dos anos 90, né? Mas isso é uma escolha pessoal. Já dá para ver aqui, ó, faltando o gráfico, né? O som vem, mas falta o gráfico. Mas calma que vai piorar, vai piorar. Acho que era melhor nem ver, mas é isso que acontece com esse emulador. Olha lá, chama azul, né? E de repente apareceu pedra, apareceu telhado, o gráfico, né, se formando, desaparecendo, não tem mais ponte. Então isso é um erro, uma falha que a gente pode estar aí se deparando com. Mas não se desesperem, tem outros emuladores. Você, ao iniciar o jogo, fica apertando o botão para vir o menu lá de escolha. Aí você escolhe um dos disponíveis para ver se algum vai rodar melhor, satisfatório, para que você consiga jogar. E se mesmo assim não tiver, você pode tentar lá no RetroPie Setup para ver se tem mais alguma opção que você possa escolher para instalar, para tentar jogar. Claro, não só no Nintendo 64, em todos os outros sistemas aí disponíveis, né? Agora vocês vão ver que vai melhorar bastante. E aí eu deixei esse como o meu emulador, né, preferencial aqui no RetroPie. Beleza? Fiquem aí com o finalzinho aqui. Vou ficando por aqui. Não esqueçam do like, inscrevam-se no canal e até o próximo vídeo.